Fala galera do YouTube, beleza, beleza? Mais um vídeo de XCM. Falamos direto aqui de Sumaré City. E é isso aí, vamos que vamos e é nóis. Mas é isso aí galera, vamos de vídeo aí. E vamos falar hoje, vamos falar de quê? Vamos falar de gasolina, é isso mesmo, vamos compartilhar aí. Compartilhar com vocês aí uma experiência ruim que eu tive aí com gasolina. O que acontece galera? Eu acostumado de abastecer sempre num posto aí. Sempre não, né? De vez em quando eu abastecia nele, alguns amigos abastecem e nunca teve problema. Que aí esses dias na correria aí, trabalho, faculdade e tal, eu vim, né? Que eu sempre abasteço num posto ali chegando em Campinas, na Lix da Cunha, no posto Boulevard. Gasolina Shell lá e tal. Aí abasteci nesse posto aqui. Não tô falando que só porque o posto não tem bandeira o posto é ruim. Aí abasteci nesse posto aí, galera. E aconteceu, quando eu abastecia lá no posto normal, lá nesse outro posto lá, que eu sempre abasteci, eu sempre abasteço aí a Teneré, eu abasteço lá. Eu tenho uns 3 postos fixos que eu abasteço aí. Um BR, um Shell e um outro aí do amigo nosso que não tem bandeira, mas o cara é gente fina, é de confiança. Então, o que acontece galera? Eu abasteci nesse posto aí, nesse quarto posto aí que eu falei, que raramente eu abastecia nele. Eu já tinha abastecido a Teneré e tal, e nunca tinha dado problema. Eu abasteci a Serra Osso. E aí o que aconteceu? Abasteci a Serra Osso, galera. Eu notei a moto ficou estranha. Andando, ela ficou andando normal. Não perdeu o rendimento, mas ficou fazendo um barulho estranho no motor. Parecia que tinha alguma coisa batendo. Aí é pra ver. Cheguei até a achar que ela tava batendo biela, mas batia estranho. Eu achava que era porque eu tinha colocado Militech nela há uns 300 km antes. Não era. E a moto pegava normal, ligava normal, dava lenta, mas na hora de andar fazia esse barulho. E o segundo sintoma que eu percebi foi que a gasolina foi embora muito rápido. A gasolina queimou rápido demais. Ou seja, ela costuma fazer aí 280, 300 km para entrar na reserva. Ela entrou na reserva com 180 km, ou seja, a gasolina passou crua pelo carburador. E essa moto tá muito bem regular, ela tá fazendo 31, 32 km por litro. Eu acho que se ela tiver feito 25, foi muito. Aí eu fiquei naquela, né? E o motor batendo, falei, caramba, será que meu motorzinho tá indo? Tá estragando? Aí essa semana, galera, no início da semana aí, no início da semana não, no final da semana passada, passei lá no posto de costume que eu sempre abasteço, completei o tanque de aditivada, acabou o problema, o motor ficou silêncio, não tem rajado nenhum, não tem batido nenhum. Eu enchi o tanque, já tô com 160 km rodados, o tanque baixou 1/3 só. Ou seja, ela vai chegar nos 300 km aí normal, igual ela sempre faz, para chegar na reserva, que dá a média aí de 30 km por litro. Então, ou seja, tudo normal. E simplesmente a gasolina. Agora, o que a gasolina tinha? Eu não sei, porque a moto não perdeu o rendimento. A moto continuou forte do mesmo jeito, continuou andando, dava lenta, mas porém ficou fazendo um barulho estranho no motor. E a gasolina queimou rápido. Queimou rápido. Ah, e outra coisa também que eu percebi, a sujeira no escapamento. Ela sujou bem mais o escapamento. Ou seja, é algum tipo de adulteração, ou sei lá, se é a gasolina ruim, já velha demais no tanque, que fez isso. Mas graças a Deus, eu resolvi aí abastecer uma gasolina boa
Porque eu não abasteço aditivada direto, né, pessoal? Moto carburada tem esse mito aí, eu não sei se é mito ou se é verdade, mas os aditivos da gasolina ele lava. Nossa, eu acho ridícula essa atitude desse pessoal aí, ó. Me desculpem eu mudar de assunto no meio do vídeo, mas o cara vai entrar à esquerda e o cara vai aqui, ó, na direita, até lá onde entrar. Aí ele entra aqui e fecha o trânsito. Meu Deus, isso é ridículo, cara. Se você faz isso, não faça. Isso é feio, é ridículo, é falta de educação. A gente precisa de um trânsito mais limpo, a gente precisa de um trânsito mais... um trânsito mais limpo, um trânsito mais... pessoas mais conscientes. Caramba! Mas é isso aí, galera. A gasolina aí, então foi isso aí. Voltando ao assunto aí, desculpa mudar de assunto, mas tem que falar. Porque isso aí são cenas que eu presencio todo dia. As pessoas fazem isso todo dia. Mas voltando a falar da gasolina aí, então tomar cuidado aí, né, galera? Na minha moto o problema foi esse barulho aí. Mas em outra aí, ou num carro, pode ser coisa pior. Entendeu? Inclusive a minha namorada uma vez abasteceu também num posto assim, e a moto dela criou uns negócios no carburador, parecendo você tirava, parecia uns pedacinhos de queijo, sabe? E aquilo foi... a moto falhava, não dava lenta. Aí, ó, o bonitão vem lá na esquerda, agora vai cortando aí, ó. Depois que toma multa, não sabe por quê. Mas é isso aí. Vamos o que? Vamos. Aí então, como eu falei, a gasolina criou tipo ficou parecendo uns queijos, pedaço de queijo no carburador. Eu abri pra limpar, tava tudo encrostado lá dentro. Agora o que que era aquilo eu não sei, só sei que ficou feia a coisa, hein? Mas é isso aí. Fica a dica pra galera aí, tomar cuidado com a gasolina aí e perceber os sintomas aí, que não é normal. A moto começou a ficar estranha, fica ligeiro. Pode ser gasolina. Às vezes não é culpa do posto, às vezes até pega uma remessa de gasolina aí que vem. Às vezes no próprio caminhão a gasolina contamina e tal. Mas é o posto que vende pouco, a gasolina fica velha no tanque. Mas é bom ficar ligeiro, né, galera? Na dúvida, troca de posto, abastece aí pra não correr esse risco. Valeu? Então é isso aí. Só mais um bate-papo aí com o DXM, trocando aquela ideia de sempre aí. E faremos um vídeo aí da Teneré, porque tem novidade na Teneré aí. Se é bom ou se é ruim, vocês vão ver no próximo vídeo. Valeu? Tamo junto aí, galera. Um grande abraço a todos aí. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!